dorsal para vocês? O que o nosso treino para vocês? Vamos começar aquecendo na barra fixa. Barra fixa. Acompanhe aí. Somente os primeiros vídeos. Vários que virão em 4K. E acompanha a qualidade do canal só para melhorar para frente. Nós hoje vamos fazer um dorsal, mas com algumas pegadas vindo de cima, para que a gente consiga trabalhar melhor a expansão do dorsal, que é o que eu procuro em mim. Eu procuro bastante expandir, criar essa expansão na dorsal, e acredito que é isso que você também esteja procurando. Se é isso que você está afim, vem com a gente, acompanha o treino de dorsal hoje. Ó, eu e Anne. Thank you.
my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. We'll be right back.
você gostou do vídeo de treino, já deixa o likezão e continua aqui mandando esse vídeo para mais dicas de treino incríveis. Valeu, vamos todo mundo crescer junto, é nóis!